Bom, a expectativa é muito grande de que tudo seja muito bonito, porque a gente se esforçou muito para estar aqui. Então a gente quer que esse dia seja muito lindo mesmo. E com certeza um dia tão especial para mim, né, tanto para os colegas, é muito importante esses detalhes que vocês cuidam da gente. Tá muito lindo, tudo perfeito, como eu imaginava que seria. Pude adquirir bastante conhecimento e agora é desejar sucesso para todo mundo. E é uma realização não só para mim, né, como para todos os meus colegas. Muita emoção nessa hora, um momento aguardado, 2 anos e meio se dedicando. Tô muito, muito, muito feliz, coração tá a mil, tá tudo muito lindo, muito perfeito. Chegamos ao final com a certeza do dever cumprido. Durante todo esse tempo, fomos colegas, amigos e até irmãos. A saudade de todos e a esperança de um breve reencontro estarão sempre em nossos corações. Dança como se ninguém estivesse olhando, dançar, cante bem alto embaixo do chuveiro. Se olhe no espelho, se ache legal, quer saber, a vida é carnaval. Tire um dia inteiro pra você, leia um livro, ligue a TV, telefone pra quem tem saudade, faça tudo o que quiser fazer, celebrar. Muito legal! Muito bom, parabéns pra Hoffman, tava tudo perfeito. Muita emoção, nossa, não tem nem como explicar. Agora é só festa, só alegria. Nota 10, parabéns. Valeu, moçada, valeu todo mundo. Tudo muito perfeito, muito feliz, muito orgulhosa de mim. Uhul, gente, chegamos lá. Sucesso pra todos nós, beijão. Uhul, muito feliz. Família, pra vocês. Um beijo, pai, mãe, uhul. Seja inteiro e não pela metade. Vai celebrar como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. Pensamento leve.